Olá, gente, sejam bem-vindos a mais uma aula da professora Aliger dos Santos Pereira. Aqui está meu nome e hoje nós vamos trabalhar planejamento do controle da produção PCP. Todo esse assunto, vocês, outros assuntos, vocês podem pegar no meu site, que é esse aqui. Vamos lá? Antes de começarmos, eu vou explicar por que eu optei por esse assunto. Lembrando que eu sou professora da UNEB, do Instituto Federal. Fiz a opção por esse assunto porque, dentro de um exercício, porque ele trabalha demanda, projeto, programa mestre de produção, capacidade nominal efetiva, produção máxima, MRP1 e MRP2, gargalo e ponto crítico, produtividade e o papel do gestor. Então, nós temos vários assuntos englobados em um único assunto. Os dados para esse exercício são: programa mestre de produção, 750 kg mês. O que é o programa mestre de produção? É quanto, na realidade, a empresa ela tem que demandar para o mercado. É o pedido feito pelo cliente, seja por produção puxada ou empurrada. Eu não deixo isso claro na questão para que possa ser usada em qualquer contexto. A empresa trabalha durante 10 horas, no turno de trabalho 10 horas, durante 30 dias. A empresa, na realidade, ela possui 8 máquinas. Cada máquina tem sua capacidade, que estão expostas aqui respectivamente em quilogramas-hora. Essas máquinas, elas estão dispostas, são oito, vocês podem observar dessa forma. Eu quero deixar claro que, da mesma forma que eu coloquei aqui máquinas, poderiam ser 8 pessoas. Poderiam ser 8 setores. O que importa aqui é mostrar que MP, matéria-prima 1, entra na máquina 1, no mesmo tempo que a matéria-prima 2 entra na máquina 2, a matéria-prima 3 entra na máquina 6 e a matéria-prima 4 entra na máquina 4. Essas duas estão trabalhando juntas, essas duas trabalhando juntas, e as 5, na realidade, né, porque também tem a 8, trabalham no mesmo tempo que eu coloquei aqui matéria-prima 5. Só que a 1 e a 2 jogam para 3, para a máquina 3, 6, 7, 8 jogam ao mesmo tempo para a máquina 5. Depois que elas trabalham ao mesmo tempo, 1 e 2 jogam no mesmo tempo, 6, 7, 8 jogam ao mesmo tempo para 5, se juntam 3 e 5 e jogam para 4, formando o PA, que é o produto acabado. Aqui eu coloquei alguns dados de perda de produtividade, que seria um tipo de gargalo. E aí o gestor, no decorrer da questão, ele vai ter que também melhorar essas perdas aqui de 5% que estão nas máquinas 2, 3, 4, 5 e 8. E há uma proporção aqui de x para y, que é nesse caso aqui de 2 para 3, e uma proporção de z para w aqui quando eu entro na máquina 1 e 2, que eu vou explicar no decorrer da questão. Vamos lá iniciar a resolução da questão após apresentar esses dados. Eu aumentei aqui para vocês visualizarem melhor. Eu gosto de ministrar aula passo a passo. Então, o primeiro passo é transformar a capacidade nominal em capacidade efetiva. Isso é muito importante, porque a capacidade nominal ela não leva em consideração as variáveis que estão no processo produtivo. Essa capacidade da máquina você pode pegar diretamente na caixa do equipamento, que ela vai dizer quanto é a nominal, e a efetiva, se não tiver, você calcula. Geralmente, quer deixar bem claro, a efetiva é 80% da capacidade nominal, mas assim, isso pode variar de processo para processo. Por exemplo, numa cocção, você tem lá uma panela com camarão. Você tem a máquina, que é a panela, e você tem o produto, que é o camarão. Então, a perda nesse processo pode chegar a 50%. Então, cada caso é um caso. Eu vou utilizar aqui 80% para todos, mas é bom vocês observarem, dentro do processo produtivo que vocês estão estudando, qual é a capacidade, qual a porcentagem dessa capacidade que vai influenciar no, na capacidade nominal de sua máquina. O primeiro passo, no caso, é você multiplicar por 0,80. Então,
pega cada máquina dos 200 e multiplica por 0,80, ou como foi feito aqui, né? Uma regra de três simples. Então, 200 vezes 80 dividido por 100. Então, após calcular cada capacidade de cada máquina, multiplicando, acho melhor multiplicar por 0,80 porque é muito mais rápido. A gente tem para máquina 1, pessoa, o setor 160, máquina 2, 240, máquina 3, 160, máquina 4, 480, máquina 5, 320, a 6, a mesma coisa, a 7, 480 e a 8, 400. Após transformar a capacidade da máquina em nominal, em efetivo real, por isso que o nome é real, a gente tem que calcular a produção por hora que a máquina faz, que a empresa faz, para que o gestor ele possa fazer o controle. Então, por exemplo, eu vou pegar o meu PMP, que foi dado no começo, que foi o valor de 750 mil, que é a demanda que o cliente quer por final do mês para entregar em quilos de mercadoria. E aí eu vou dividir pelo número de turnos, de horas trabalhadas, 10 horas, vezes o número de dias, que dá 30. E aí eu achei o valor de 2.500 horas. Por que esse número é importante para o gestor? Simplesmente porque quando o gestor abrir a empresa, ou quando ele abrir a empresa, ele vai ter que a cada hora produzir 2.500. Então, se na primeira hora ele produziu, abriu a empresa 9 horas da manhã, de 9 às 10 ele só produziu 2.000 unidades, está faltando 500, porque ele tinha que produzir 2.500. Então, na próxima hora, ele vai ter que trabalhar os 2.500 mais as 500 que estão faltando. Então, na realidade, passa a ser 3.000 quilogramas na segunda hora de trabalho. Então, quando o gestor ele tem noção de quanto ele tem que produzir por hora, ele sabe exatamente, ele sabe exatamente e consegue controlar a sua produção a cada hora, como o nome diz, para a partir daí fazer um dimensionamento na semana, no dia e no mês. A partir daí, eu volto de novo para o meu projeto. Considero esse desenho o meu projeto porque é apenas um esboço. Ele não dimensiona em nenhum momento as minhas estratégias de produção, meus recursos e meus objetivos. A partir do momento que eu consigo dimensionar minhas estratégias, meus recursos e meus objetivos, eu transformo meu projeto em planejamento, que é o meu objetivo dentro dessa questão. Então, eu vou, a partir daquela questão que eu já achei a produção por hora, vou jogar esse valor aqui embaixo e vou fazer os cálculos dessas proporções que estão aqui, de x para y e de z para w. Então, eu vou pegar o meu valor que eu achei por hora de 2.500 e jogo no final do meu processo, onde tem meu produto acabado, para começar a fazer o cálculo daqui de baixo e vou subindo perante todo o meu projeto até chegar à matéria-prima. Para fazer isso, eu vou pegar o meu valor de 2.500 e vou pegar a minha primeira proporção, que deixa claro na minha questão que é de x para y, que é de 2 terços. Ou seja, esse braço aqui vai a proporção de 2 e no braço de cá vai a proporção de 3. 2 terços quer dizer que é 5 quintos. Voltando, eu quero dizer com isso que 2 e 3 são 5. Então, eu vou pegar 2.500 e dividir por 5. E aí dá 500. O braço x é 2 quintos, porque é a primeira proporção, e o braço y é 3 quintos. Como é 2 quintos, eu vou pegar o 500 que eu achei e multiplico por 2, dá 1.000. E o outro, que é o responsável por 3 quintos, vou pegar o 500 vezes 3, que vai dar 1.500. Então, eu pego o 1.000, jogo no braço de x, e pego 1.500 e jogo no braço de y. O 2.500, que é o produto acabado, continua aqui. E agora eu vou, como eu falei, subindo da saída para a entrada. A próxima proporção que eu vou trabalhar é essa aqui, de Z e W, porque eu já trabalhei X e Y. Então, agora eu vou trabalhar essa proporção de Z e W, que vem para a máquina 3, pessoa 3, o setor 3. No caso da questão, máquina. O valor dessa proporção de ZW é Z
4 e W, 3. 4 e 3, 7. Da mesma forma que eu fiz com o outro. De X foi 2 e de Y, 3. Então, aqui foi 5. Nesse caso aqui foi 7. E aí, o que é que eu vou fazer? Vou fazer um cálculo. Mas antes de eu fazer o cálculo, eu quero que vocês gravem essa frase. Tudo que entra sai na mesma proporção, desde que não haja perda. Por quê? Então, se está saindo 1.000 aqui, no final da máquina 3, tem que entrar no somatório dessas duas setas aqui, 1.000. Porque espera-se que não haja perda. Se tiver perda, o número vai sofrer variações. Mas caso não tenha, o somatório das duas setas tem que ser 1.000. Ao fazer o cálculo, continuando aqui o terceiro passo da proporção de Z para W, então a gente tem, no caso, 1.000, que é o que está saindo, dividido por 7, deu 142,86. Pensando aqui na mesma ideia anterior de x e y, o z vai ser 4 sétimas. Então, eu vou pegar 142,86 vezes 4. Vou ter 571,43. E vou fazer o mesmo com y. 3 dividido por 7, que é 3 sétimas. E vou multiplicar 142,86 vezes 3 para dar 428,57. Esse 142,86, na realidade, é o 1.000 dividido por 7. Então, dá 142,86. Como eu tenho uma proporção de 4 e 3, então eu multiplico, porque é 4 sétimos e 3 sétimos. Estes dois resultados encontrados, eles vão ser jogados lá no nosso projeto, dentro desse braço aqui de Z, 571,43, e de W, 428,57. Já que tudo que entra sai na mesma proporção desde que não haja perda, então se entrou aqui em Z 571,43, vai entrar aqui em P1 571,43. Aqui também vai subir a mesma proporção, porque não tem nenhuma perda em nenhuma outra proporção. Então vai ficar 428,57. Fiz o braço de 1 e 2, desci para 3 e fui até a 4. Agora eu tenho que fazer o outro lado para podermos calcular. Do outro lado, no Y, a gente tinha 1.500. Como são três máquinas, né? E não tem proporção relativa, então elas têm o mesmo valor, porque tudo que entra sai na mesma proporção desde que não haja perda. Então, 1.500 dividido por 3, porque são três máquinas, vai dar 500 para cada uma. Então, 500 aqui. Subiu tudo que entra sai na mesma proporção, 500. De 5 para 7, 500. Subiu aqui também 500. E da máquina 8, 500, entrou 500. Vamos visualizar todo o processo? Então, esse aqui é o nosso projeto, mas sem as perdas, né? Então, a gente tem 571,43 entrando na máquina 1 e 28,57 entrando na máquina 2. Se tudo que entra sai na mesma proporção, 571 vai para 3 e 428,57 vai para 3 também. Somando os dois vai dar 1.000, que depois vai para 4. Do outro lado, no outro braço, braço 1 e aqui braço 2, eu vou ter aqui 500, 500 e 500. Esse 500 desce 500 também, porque tudo que entra sai na mesma proporção desde que não haja perda. 500 também, 500. Entrou, saiu o mesmo valor. Entrou, saiu o mesmo valor. Somando aqui, 1, 2, 3. Os três braços dá 1.500. 1.000 mais 1.500 vai dar 2.500. Então, esse é o primeiro esboço, é um rascunho, do nosso, da nossa. Nosso, na tentativa de fazer nosso planejamento de produção. Agora a gente teremos que tirar as perdas. Então, aquele foi o nosso quarto passo, onde nós colocamos do final do processo para o início todos os valores, inclusive com a proporção. Não esquecendo uma frase que é muito importante: tudo que entra sai na mesma proporção desde que não haja perda. Vamos para o quinto passo. O quinto passo é reler a questão e ver as máquinas que têm perda. Ao reler a questão, eu coloquei de vermelho as máquinas que têm perda: a máquina 2, a máquina 3, a máquina 5, a máquina 4 e a máquina 8.
Todas têm perdas de 5%. Essas perdas poderiam ser diferentes, mas essa questão foi 5%. E aí, diferente do outro processo que eu fui de baixo para cima, ou seja, do final do processo para o início, eu vou começar onde tem as matérias-primas até o produto acabado, ou seja, de cima para baixo. Então, aqui eu tenho 571 e 43. Quando passa aqui nessa máquina, não tem perda. Então, se tudo que entra sai na mesma proporção, desde que não haja perda, vai sair 571,43. Isso aqui não vai acontecer na máquina 2, porque quando entrou aqui, ela sofreu uma perda de 5%. Então, eu multiplico 428,57 vezes 0,95. Por que 0,95? Porque tirou 5%. Se fosse 10%, eu multiplicaria por 0,90, mas não é o caso. E aí ficou 428,57, que era o valor inicial, ficou 407,14. Atenção a isso. Eu vou somar esse valor com o valor de 571,43. Somando, né, o valor de 407,14 por causa da perda que teve, que antes, esse valor antes era 428,57, mais 571,43 que não teve perda, eu vou achar 978,57. Esse valor agora é o que está entrando aqui na máquina 3. É através desse valor que agora eu vou tirar 5%. Então, eu estou multiplicando por 0,95. E aí eu vou achar aqui o valor agora de 900. E 64, 929,64, que é justamente esse valor aqui que vai entrar por causa das perdas. Eu não posso ainda calcular o lado de cá até o produto acabado, visto que eu ainda não calculei esse outro braço que também tem perdas. Então, como é que eu vou fazer? Eu vou olhar o outro braço e observar, por exemplo, o braço 6, na máquina 6 eu tenho 500, da máquina 7, 500 e da máquina 8, 500. Só que as três trabalham no mesmo tempo e tem que entrar a mesma matéria-prima para trabalhar no mesmo tempo. A única que teve perda é a máquina 8. Então eu vou tirar 5%. Se eu vou tirar 5%, então eu vou fazer 500 vezes 0,95. Eu achei aqui, ó, 475, que é esse valor aqui agora que vai valer. E não mais esse 500 daqui de cima. Então eu vou somar, voltando para a nossa calculadora, eu vou somar os 475 mais 500 daqui, 475 daqui, 500 daqui, mais o outro 500 daqui. E aí eu vou ter 1.475, que é o que está entrando agora aqui nessa máquina. E aqui ela diz que teve uma perda de 5%, então eu vou multiplicar por mais 5%. Ó, este valor agora aqui de 1.401,25 é o que vai valer dentro desses dois braços. Então, x vai valer 929,64 e y vai valer 1.401,25. Esses dois valores somados, eles vão entrar na máquina 4. Agora, eu vou somar esses dois últimos valores para poder compreender exatamente quanto vai ter que sair. Então, eu vou somar 929,64 mais 1.401,25. Está entrando na máquina 4 o valor de 2.330,89. Eu vou tirar 5%. Tirando 25%, o que é que nós temos? 2.214, terminei 4, como número maior aqui em 5, 35. Então, o que vai valer na minha saída agora é esse valor aqui, de 2.214,35, que foi o somatório dos dois braços de X e de Y. Após fazermos o projeto, já colocando e alocando alguns valores, é necessário sabermos o número de máquinas que a gente vai precisar ou comprar, ou alugar, ou pedir emprestado, ou fazer leasing. Então, cabe ao gestor aí decidir
se vai precisar comprar, adquirir, alugar novas máquinas. Mas para isso temos que fazer o cálculo de cada máquina, ou de cada funcionário, ou de cada setor para poder aumentar, diminuir, etc. e tal, observando suas capacidades. Aqui eu vou ter uma outra frase. A frase é: o que entra é mais importante do que o que sai. O que eu quero dizer com isso é o seguinte: quando vocês fizerem esse cálculo da quantidade de máquinas, você vai pegar sempre o valor que entra na máquina e dividir pela capacidade dele efetiva, que foi o nosso primeiro passo, ok? Voltando lá, por exemplo, lá para o nosso esboço. Eu vou mostrar só o da máquina 1 e os outros vocês fazem de forma igualitária. Olha, no nosso esboço da máquina 1 está entrando quanto? Porque o 500 é mais importante, 571,43. Vou pegar esse valor aqui que está entrando aqui e vou dividi-lo pelo valor que nós encontramos na nossa capacidade efetiva referente ao nosso primeiro passo. Então, recapitulando os valores, que 71,43 dividido por 160 vai ser igual a 3,57 máquinas. De fato, não existe 3,57 máquinas. A gente aproxima para 4. É como se fosse 3 máquinas e vai usar 57% de uma outra máquina, né? Da quarta máquina. Então, a gente não pode comprar 57% de uma outra máquina, de uma pessoa. Então, a gente arredonda para 4 máquinas. E vai seguir esse mesmo raciocínio para os outros cálculos. Então, eu vou pegar o que entra na máquina 2, 428,57, e dividir por 240. Eu vou ter 1,78, que, na realidade, eu vou aproximar para 2. Ao pensar na máquina 3, a gente tem que pegar o valor que entra. Ou a frase: o que entra é mais importante do que o que sai. Por quê? Aqui no esboço da máquina 3, o que entra é 571,43 em Z, mais 407,14 em W. Então, o somatório dos dois que vai dar aquele valor que está lá. O mesmo raciocínio deve ser feito para a máquina 5, que vai ser 500 mais 500 mais 475. No caso da máquina 5, o somatório vai dar 1.475 dividido pela capacidade dela efetiva, que é de 320. E no caso da máquina 3, é 978,57 dividido por 57. Ao fazer cada um desses cálculos, observando sempre o que entra, lembre que a frase "o que entra é mais importante do que o que sai", nós vamos fazer o PCP, que é o Planejamento do Controle da Produção. Esse planejamento do controle da produção é com base na quantidade de máquinas que achamos aqui no sexto passo. Então, cada bolinha que eu vou mostrar no próximo passo, então, o número de máquinas, ou de pessoas, ou de setores, é com base no quadro do passo 6 que nós calculamos. Então, por exemplo, a máquina 1 aqui, ela tem 4 máquinas. Então, uma, duas, três, quatro. Essa arrumação desse arranjo, desse layout, é com base no número de máquinas e você tem que colocar as máquinas próximas, observando o desenho do projeto, de forma que as setas não se cruzem ou cruzem o mínimo possível. Então, a máquina 2 foi colocada aqui fora, porque elas são duas máquinas, mas eu também poderia colocar a máquina 1 aqui fora, as 4 e a 2 no meio. A forma como cada um vai organizar o layout vai depender muito. O layout, o arranjo, vai depender muito da visão e do espaço que tiver. Então, existem programas para poder fazer isso e para fazer todos esses cálculos. Então, assim, a máquina 1, ela ficou aqui dentro e ela tem que estar ligada com a máquina 3, assim como a máquina 2, ela também tem que estar ligada à máquina 3. E todas devem dar a mesma quantidade de quilos de produto. Então, por exemplo, voltando para cá, nós temos a máquina 1 com 4 máquinas. Se formos olhar quanto entra na máquina 1, então nós temos o valor que está entrando, porque o que entra é mais importante do que o que sai.
Esse valor que entra é 571,43 dividido por 4 máquinas. Então, vai entrar em cada máquina, porque são 4 máquinas, uns 142,85. Vamos lá para o desenho. Máquina 1, 142,85. Onde tem outra máquina 1, 142,85, 86, por causa aqui da aproximação, ó. Mas é isso que entra. Então, a gente sempre vai dividir o valor que nós que está entrando dentro do projeto pela quantidade de máquinas para a partir daí dimensionar esse desenho. A gente vai fazer isso com cada uma. E não é só o valor que entra em cada máquina, mas também o que a máquina está recebendo. Por exemplo, a 3, se a gente olharmos o projeto, ela recebe da 1 571, mas recebe da 2.407, que é o valor com a perda. Então, a 3 são quantas máquinas? A gente vai lá, olha o número de máquinas, perdão, aqui a 3 são quantas máquinas? 7, no sexto passo, aqui, 7 máquinas. Então, a gente vai dividir esse valor que ela está recebendo, 500, 407,14 dividido por 7, e 571,43 que ela vai receber da 1 também por 7. Então, a divisão não é apenas de quem está recebendo, mas também de quem está dando. E a gente vai fazer esse cálculo com o número de máquinas de cada um para chegar ao desenho respectivo. Vou deixar esse material lá para vocês observarem. E ao fazer esse desenho, isso aqui é que é realmente o PCP. O MRP1 é toda a parte de programação que vai cuidar onde tem a matéria-prima antes de entrar no processo, que é onde tem as linhas pontilhadas. Então, o MRP1 ele está ligado com o setor de compras, com o setor de fornecedor. Todo o restante que não tem matéria-prima, todo o outro processo, todo o restante do processo que não tem matéria-prima, eu vou chamar de MRP2. O gargalo, aqui eu tenho um gargalo em azul. Porque está tendo cruzamento de seta, então tem baixa produtividade. A única forma de tirar esse gargalo é levantando as máquinas, colocando ela em superfície. Mas será que isso vale a pena? É um custo colocar ela alto, colocar uma base alta para que não tenha esse gargalo? Vale a pena? É um custo eu manter o processo do jeito que se encontra. Estou dando um exemplo. E a saída está com essa seta, que é o produto acabado ou serviço acabado. Depois que realizamos e fizemos o esboço daquele desenho maravilhoso do planejamento de controle da produção, é chamado desse jeito, porque tem objetivos, tem recursos de produção, ele tem ali os recursos da matéria-prima, ele estipulou quais são os pontos críticos, quais são os pontos de gargalo. A gente vai trabalhar a utilização, o índice de utilização e a ociosidade de cada máquina. Essas máquinas elas estão interligadas em sistema. Então, como é que a gente vai fazer? Olha a frase, o que entra é mais importante do que o que sai. A gente vai pegar o valor que entra de uma máquina unitária e dividir pela sua capacidade efetiva e multiplicar por 100. O restante que sobra é ociosidade. Então, a gente pega 100 menos 89,29. Voltando lá para a máquina, a gente vai ver no PCP que o valor. Vamos lá? Aqui, ó, o valor que entra na máquina 1 é de 142,86, tá vendo aqui? É esse valor aqui que nós vamos pegar. Veja que cada máquina 1, aqui tá melhor, tem o mesmo valor, 142,86, porque elas têm que trabalhar no mesmo tempo de produção para que não trabalhem em tempo diferente e aí tenha desperdício. Então, eu pego esse valor, o da máquina 2. Eu vou pegar também o valor que entra em uma máquina. No caso da máquina 3, eu vou ver uma única máquina 3 e vou ver a quantidade de setas que está entrando em cada máquina 3. Então, a ponta da seta ela é muito importante para poder somar todos esses valores. Então, por exemplo, não importa que máquina 3 eu pegue, ela vai ter o mesmo valor. Eu vou pegar aqui, ó, os 58,16, no caso da máquina 3. Juntamente com 81,63, ela tem duas setas. Vou somar para jogar lá. A máquina 5, a mesma coisa. Ela recebe da 6, da 7, mas são valores diferentes. Da 6 ela recebe 100, da 7 ela recebe 100, e da 8 ela recebe 95. Então aqui a gente tem 295, que é esse valor que a gente vai colocar
na máquina 5 para calcular a utilização, porque o que entra é mais importante do que o que sai. Então, voltando para a máquina 1, eu vou pegar esse valor de 142,86 que vocês estão vendo aqui. Estão vendo aqui? Jogo ele para cá, dividido pela capacidade efetiva. Esse valor da capacidade efetiva é um dos nossos primeiros passos. Multiplico por 100, porque é um índice, e acho 89,69. 10,71 nada mais é do que 100%, né? Porque aqui é um índice, todos estão em porcentagem. Vocês podem verificar aqui uma porcentagem. Então eu vou pegar o 100%, 100% menos 89,29. Esse valor aqui subtraído, ele vai dar 10,71. E eu vou fazer isso com cada um até a máquina 8. O nono passo é ver o OPT, os lugares que tem gargalo e ponto crítico. Os que tem gargalo é fácil. Só você ver a resolução da questão, ele já diz lá claramente que as máquinas 2, 3, 4, 5 e 8, elas têm perda de 5%. Então, isso aqui já está claro na resposta. Gargalo é quando tem perda de produtividade e ponto crítico é quando o processo para. Então, nesse caso aqui, todas as máquinas elas são pontos críticos. Por quê? Ao olhar meu projeto original, só havia uma máquina no projeto. Então, se eu precisei aumentar o número de máquinas, eu já considero isso um ponto crítico, porque eu vou ter que comprar máquinas, alugar, fazer leasing, pegar empréstimo, ou seja o que for. O gestor vai ter que tomar a decisão dele, observando o processo dele e vendo que aquilo que vai diminuir, vai ser mais viável. Às vezes ele pode precisar alugar só naquele momento para atender aquele cliente, porque a produção pode ser puxada. Uma outra forma de ver é através do sexto passo. Aqui, ó. Você vê que aumentou todas as máquinas. A máquina 1 é 4, 2, 7, 5, 5, 2, 2, 2. Então, todas aumentaram. Então, todas são um ponto crítico. Se tivesse, por exemplo, a máquina 1 fosse número 1, seria da 2 até a 8. A 1 estaria fora. É uma outra forma de ver, ou pelo projeto, ou pelo cálculo que vocês fizeram do sexto passo. Décimo passo. Qual é a produção máxima, né, que essa empresa ela pode chegar? Então, eu vou fazer uma regra de três simples, que vou pegar o meu valor, no caso, máximo de produção com base no meu projeto. Vamos lá verificar esse valor de 2.214,35. Lembra do nosso projeto? Ele está aqui no final, ó. Esse valor aqui, no final, depois das perdas. Pego esse valor e vejo a maior porcentagem de utilização de máquinas que está no passo. Está aqui no nosso passo 7, ó. Esse é o maior índice. Se olhar todos, o maior número de utilização é esse aqui, 97,12. Como é um sistema e as máquinas trabalham em cadeia, é esse valor que eu vou pegar para botar na minha regra de 3. Levo esses dois valores para aqui, ó. 2.214,35 está para 97,12, que é meu maior índice. 100% vai estar para X. Faço aqui a regra de 3 simples. Achei uma produção por hora de 2.280 kg/h. E aí eu vou trabalhar, transformar isso para mês, para ver se eu consigo ou não atender a demanda do meu cliente. Aí eu já vou para o meu 11º passo. Pego aquele valor de 2.280, multiplico pela minha hora de trabalho por dia, que foi dada na questão, e o número de dias no mês que eu trabalho. Então, são 10 horas durante 30 dias. Achei 684 mil. Então, eu não vou conseguir atender a demanda do meu cliente. Por quê? Se eu ler a questão, logo no começo, diz que o meu programa mestre de produção é de 750 mil. Então, eu pegando 750 mil que está no começo da minha questão e subtraindo pelo valor que eu achei de 684, vai faltar uma entrega de 67 mil quilos de produto. Considero isso o meu ponto crítico. Se fosse um gargalo, sobraria produto. Então, na hora que eu subtraísse aqui, né, teria mais. Então, seria um gargalo de produção, porque ao invés
de usar a minha capacidade máxima da minha fábrica, o que é que está acontecendo? Está sobrando produto, então estou usando minha capacidade máxima. Em relação à minha produtividade, eu vou para o meu 12º passo. Lembra o cálculo de produtividade? Output, deixa eu botar aqui, tá aqui não. A produtividade ela é representada pela letra E. E vai ser output dividido por input, que é o que entra, que é o que sai dividido pelo que entra, por ser um índice que é diferente de produção. Produção é o processo de transformação, a produtividade é o índice da produção. Então, eu vou pegar o que eu tô, que é para ver a eficiência do meu processo. Minha produção por hora foi de 2.500 e o valor de 2.214,35. Vamos ver onde pegamos esses dois valores. 2.500 é o nosso segundo passo, que foi o cálculo da nossa produção por hora. Já o outro valor tem a ver com o nosso projeto, depois é o valor final do produto acabado com nossas perdas. Então, vamos fazer a relação entre a saída pelo que está entrando. E aí, achamos um índice de 0,88. Se multiplicar por 100, significa que falta, né? Temos 88,574 para chegar a 100%, falta 11,26. Eu considero isso uma produtividade baixa, mas boa. Então, é isso, gente. Essa foi nossa aula sobre planejamento de controle da produção. Espero que vocês tenham gostado e qualquer coisa podem entrar no nosso site para outros esclarecimentos, contatos, etc. Até a próxima!